Olá, princesa, sejam bem-vindos ao meu canal. Hoje eu te vi de novo por aqui, como vocês já viram, já iniciou o dia faz tempo. Se você quiser conferir o vlog de hoje, é só assistir no vídeo e vem comigo. Bom, eu já fiz tanta coisa hoje. Já fiz comida, já limpei a área, eu esqueci de gravar muito na área, mas tudo bem, já limpei. Já gravei essa maquiagem aqui, o passo a passo pra vocês, que vai ser o próximo vídeo que vai sair aqui no canal. Hoje eu decidi gravar meu dia com vocês, porque hoje é minha folga, amanhã é feriado, talvez eu continue o vídeo amanhã ou não. Nós vamos sentindo aí como é que vai ser. Eu espero que vocês gostem e simbora lá. Já terminei aqui a maquiagem, vou vestir minhas roupas, vou tirar algumas fotos das semi-jogos que chegaram ontem, porque ontem chegou novidades por aqui e é isso. Tô ligado no 220 porque é um monte de coisa pra fazer e tem que fazer um pouco tempo, tem um pouco tempo pra fazer. E olha que eu levantei era 5 e pouco da manhã, mas vai dar certo. Lá lavei cabelo também, ó, como consegue ver. E bora lá, bora continuar o dia. Simbora. Tentar. Ai, passar aqui uma loja que tá na promoção, ver se eu compro alguns perfumes. Tô meus perfumes já foram com Deus. Oi. Ó, gente, a pessoa sai de casa carregando um monte de coisa. E é isso. Vambora. Abriu o carro. Partiu. Tá entendendo? Esse aqui tem um monte, hein? É, esse deu um monte. Só que esse é grande, né, Tereza? É um cotoco. É, um cotoco. Mas o cotoco ainda é pequeno, tá, cotoco? É nada, viu? Eu não tô nem com a minha unha feita. Tô querendo entender. Eu tirei foto hoje desse aí, ficou lindo. Ah, então fica pra tu. Não, é pra você. Não tem nada em ficar pra mim. Fica pra tu, bebê. Ai. Eu tô gemendo de dar pra facada. Essa mulher só quer me dar facada na hora dessa, mano. Olha, eu só quero ver. Isso aqui deve ser por R$ 1.060, né, menina? Bom, hoje é 35. Hoje é 35. R$ 70. Ficou lindo. Amor. Oi. Ela tá gravando. Tô gravando vlog hoje. Tá gravando vlog? É. Essa mulher não é de Deus, já vou logo falando. Ela só acerta nas pessoas loucas que nem eu, que fico perturbada quando devo alguma coisa. Tá vendo isso aqui, ó? Tá vendo isso aqui? Ó, ó, aqui, ó. Eu comprei dois cordões. Dois, é cordão que fala? Dois cordões, isso aqui é um cordão, velho. Mas eu faço o quê? Eu faço de pulseira, é meu, eu uso do jeito que eu quiser. Doida. Ela é doida, acho muito engraçado, porque ela fica doida, doida. Mas eu tô aqui, não pedi o anel. Anel, pode dar o anel. Ai, desculpa, gente. Já saí do trabalho porque hoje, quarta-feira, é minha folga. Eu saio 12 e pouco, uma hora. Aí, tá um transtorno. Tô indo lá na exuberância pegar umas semi-joias. Fechou o sinal. Tá um trânsito doido aqui no centro. Vou já mostrar pra vocês. Eu nem andei, o sinal já fechou de novo. Brotando no shopping pra ir fazer a depilação a laser. Meus cabelos estão só fuar na cara. Vai dar certo, simbora. Trouxe aqui, ó, um lenço umedecido pra tomar aquele banho de gato, né, que eu não sou obrigada. Vai dar certo. Cheguei, agora a gente já saiu da cor, já fiz só o busto, não consegui fazer nem a axila, nem a virilha. Aí agora, meu Deus do céu, lá se vai nós pra Avon, bater perna, que é isso que nós fazemos hoje, só bater perna. Já cheguei em casa, já tirei a roupa, me joguei aqui na cama. Ia lavar a roupa, mas maninha, tô com sono, abençoado. Vou dar um cochilo, aqui vendo minhas finanças. Tirei a roupa que eu lavei hoje de manhã, né, tenho que dobrar aqui. Tô por cá. Acho que eu vou tirar um cochilinho agora. Esse celular tá descarregando. Menina, fui fazer o laser, o negócio esquentou aqui, não é o dente? Nossa senhora, que eu tô fazendo um busto também, né? Meu Deus, mas deu certo. Daqui a pouco eu vou mostrando mais pra vocês. Sim.
bom dia, vlog. Já tô aqui no mundo, não são nem 7 horas da manhã. Eu já fiz mil uma coisa, como vocês podem imaginar, né? É, ontem eu capotei, não fiz mais nada, por isso que eu não gravei mais nada pra vocês. Agora eu tô indo, vou pra uma chácara. Não sei se eu vou mostrar lá pra vocês, mas vamos lá, pelo menos uma paisagem eu mostro. Vamos lá vendo como é que vai ser esse dia de feriado, né? Que agora hoje é feriado, então não trabalho, graças a Deus. Então a maquiagemzinha básica, eu bem tipo, acordei assim. E é isso. Meu cabelo, do jeito que ele acordou, ele veio e partiu, né? Tô indo lá pro ponto de encontro pra gente sair. É pra gente sair 9 horas, mas sabe como eu sou antecipado? Sair de casa não é nem 7 horas. Não vai dar certo. Beijinhos. Oh, o tanto de manga nós tá aqui de cu pra cima juntando essas manguitas rosa, pequenininha. Ó, oh, que eu nunca tinha visto. Ó, oh, pequenininha assim, só via daquelas grandonas. Bem legal. Coisinha fofinha, né? Esse espinho. Ah, vai nós olhar o açude com os peixes. Não comemora o Natal dia 25 de dezembro, ou comemora o Natal 26 de dezembro? Não comemora sempre, tá vendo? Meu Deus, você tá dando 5 quilos já. Agora sim, meu tio. Agora aqui é um açude. Vai entender, o Brasil passou por esse tal de Black, né? No tal de Cali, né? Era uma das queridinhas do Brasil, né? Se queimou por causa do...